Salve, salve galerinha do YouTube! Tudo bem com vocês? Aqui é o Adriano trazendo mais um vídeo do GTA Online para vocês. Trazendo hoje, galera, o traje, né, do meu comando. Isso, pessoal, o traje exclusivo aqui do meu comando. Isso mesmo, pessoal, um traje oficial do comando. E também, ao mesmo tempo, pessoal, estarei ensinando a quem não sabe fazer o traje do comando de vocês, como está fazendo esse traje, né? Primeiramente, o que é que vamos estar fazendo, pessoal? Vamos estar vindo aqui, né, em blusas, e vamos estar vindo, pessoal, em blusas, né, jaquetas bomber. E vamos estar escolhendo a jaqueta bomber Varsity Comando. Ela é esse número aqui, pessoal. Vou mostrar para vocês direitinho. Pronto, Varsity Comando, número 54. Marquei, pessoal. Número 54. Beleza. Agora vamos estar, pessoal, ativando o emblema do nosso comando, né? Ele é a última opção aqui, ó. Emblema do comando. Vamos colocar emblema frente e trás. Pode ver que o emblema aí oficial aí do meu canal aí, né, tá no peito. É normal. Então vai aí, pessoal. Quem for do meu comando aí pode estar fazendo esse traje, que esse traje é exclusivo, né, oficial do nosso comando. Beleza, pessoal? Vamos estar escolhendo essas calças pretas de serviço, né? Beleza. Escolheu a calça preta de serviço, pessoal. Vamos estar vindo aqui agora em luvas. E vamos estar pegando, pessoal, luva de lã preta. Beleza, pessoal? Luva de lã preta. Já passei dela aqui. Vou botar nela aqui novamente. É luva de lã preta. Beleza. Escolheu aqui, pessoal. Bem simples. Então, pessoal, é o seguinte: para quem quiser estar entrando no meu comando aqui, vou estar deixando um link na descrição aí do vídeo. Né? É um comando aí que é pro PS4 e do Xbox One. Né? É o mesmo comando. Pode acessar o link e entrar. Beleza, pessoal? O link está disponível para todos. Vão estar vindo aqui em bandanas agora e vão estar pegando essa bandanas escocesa preta. Beleza, pessoal? Número 10. Beleza. Escolheu ela aqui, pessoal. O que vamos estar fazendo? Vamos estar vindo aqui em óculos. Vamos estar se pegando esportivo esqui cinza. É. Lembrando, pessoal, que esse traje aqui é um traje simples, mas é o nosso traje oficial aqui do comando, né? Porque teve alguns integrantes do meu comando pediu para estar trazendo o traje do comando mais simples. Então, estou trazendo aqui o traje oficial do nosso comando aí, ó. Pronto, salvei ele aqui. Agora vamos estar indo lá na loja da praia, né? Na loja de máscara. Chegando aqui, pessoal, é o seguinte: vão estar vindo aqui em máscaras, vão estar vindo culturais. E vão estar pegando, pessoal, uma caveira listrada preta, se não me for engano. Estou escolhendo ela aqui. E então, pessoal, já aproveito e peço para vocês, né, para dar like no vídeo, compartilhar com seus amigos nas redes sociais. Se vocês não são inscritos no canal, se inscreva aí e ajuda o canal a crescer cada vez mais. Eu gostaria de estar mandando um super salve para o Anderson, né, que me doou uma conta para o sorteio, né, fazer sorteio aí no canal, né? Muito obrigado mesmo ao Anderson pela força, né? Valeu mesmo. Então, pessoal, pegar essa caveira decorada preta. Beleza, pessoal? Na verdade, eu vou pegar essa branca, bem mais bonita. Bacana. Agora vamos estar indo no telescópio para a gente estarmos bugando essa máscara aqui, ó. Bem simples mesmo. Tô chegando aqui. Beleza. Vou estar descendo a moto. Vou estar vindo aqui na beiradinha aqui. Vou dar seta para direita. Vai dar esse bug aqui. Beleza, vou apertar Select novamente. Vou estar vindo acessórios. Eu vou estar vindo aqui em óculos. Eu vou estar colocando aquele óculos de esqui que eu peguei lá, pessoal. Óculos de esqui cinza. Vou procurar ele aqui. Esqui urbano cinza. Beleza. Agora vão estar vindo aqui, pessoal, em chapéus. Eu vou estar colocando aquela bandana lá, ó. Banana escoteira cinza preta, eu acho que é preta mesmo. Tô colocando ela aqui.
Então, pessoal, extrai é muito fácil, pessoal, muito fácil mesmo. É, pronto, coloquei ela aqui. Agora eu vou estar só me afastando, vai estar bugando a máscara aqui, ó. Vai você ver, pessoal, que traje mais top, que traje mais insano aí, pessoal. Muito insano mesmo. Agora só tá salvando o traje, pessoal. Então, pessoal, esse traje aqui, pessoal, que eu trouxe aqui, eu trouxe é para mostrar, né, o oficial pro meu comando, né? E quem for do meu comando tá fazendo ele aí, né, que é o nosso traje oficial agora. E para aqueles também que ainda não sabem fazer trajes de comando, né? Só fazer todos esses passos aqui de pegar a blusa lá no Varsity, né, na Bomber, que vocês vão ter a de vocês. Então, pessoal, vou indo, fique com Deus e fui.